Oi, gente, tudo bom? Você já se perguntou por que tem determinadas pessoas que sugam a tua energia ao ponto de te deixar cansado, sem ânimo para nada? Daqui a pouquinho eu falo sobre isso e vamos buscar saber qual é a tua responsabilidade. Bom, gente, todos nós temos no nosso dia a dia pessoas que muitas vezes nos sugam, verdadeiros vampiros energéticos. Esse é o tema do vídeo de agora. Quero aprofundar esse tema com vocês aqui para, quem sabe, promover alguns insights para que você perceba quem são as pessoas e por que isso está acontecendo. O vampirismo energético, ele não é apenas simbólico, ele é real. Real ao ponto de você sentir desânimo, cansaço, de você sentir que a tua energia vital está se esvaindo. E olha que você não precisa nem estar presente diante da pessoa que te vampiriza, o vampiro energético. Você pode até estar à distância. Por quê? Porque energia, as bioenergias, elas são trocadas à distância. Isso envolve um mecanismo que na metafísica nós chamamos de rapport. Rapport significa sintonia energética. Também podemos promover rapport positivo em outros momentos, por amor, por bons sentimentos, por carinho, nós podemos irradiar energias positivas que as pessoas sentem à distância. Mas existe o rapport negativo, quando a pessoa tem raiva, inveja. E o caso do vampirismo? O vampirismo acontece não somente quando a pessoa está te invejando. A inveja, que foi tema de outro vídeo meu aqui, eu falava o quanto a pessoa te suga, não é? Mas você sabe que o vampirismo, ele pode acontecer, por exemplo, vamos colocar aqui algumas situações para você identificar. O vampirismo acontece com pessoas muito carentes. Então, para analisar ao seu redor aquelas pessoas que constantemente estão exigindo sua atenção, reclamam porque você não dá atenção, porque você não liga, porque você não visita, ou mesmo que a pessoa more com você, você seja casado com ela ou casada com ele, às vezes é aquela pessoa que está constantemente reclamando da falta da sua atenção, mesmo quando você observa que você dá bastante atenção. Não é uma reclamação genuína. É uma reclamação exagerada, que você nota que é uma sede da tua presença, né? Uma carência muito grande. Toda pessoa carente é um vampiro, um grande vampiro energético. E se você não fizer o corte desse tipo de situação, gente, você não tem energia para mais nada. Você começa a ficar angustiado, cansado. Você fala, gente, de onde vem isso? E às vezes vem das pessoas mais próximas, mesmo as pessoas que você ama. Quer ver uma outra situação muito comum? Pessoas desanimadas, né? Quem de vocês tem ao redor gente desanimada, gente depressiva, gente que está o tempo inteiro reclamando da vida, se vitimizando? O vitimismo, né, a postura do desânimo e do vitimismo, é uma postura que é tipicamente vampira. É um típico comportamento vampiro. Quando uma pessoa está constantemente desanimada do teu lado e você ali, na boa vontade, querendo empurrar a pessoa, né? Falar, vai, vai, vamos lá, vamos embora, vai dar certo, com todo o seu otimismo, você joga toneladas de energia sobre a pessoa. E essa energia vicia, a pessoa vicia na tua energia. Então, constantemente, sempre que ela notar que ela não está conseguindo realizar as coisas sozinha, o que que ela vai fazer? Ela vai atrás de você, ela vai buscar a tua energia. E você quer saber, mesmo que você não seja fisicamente encontrado, ela consegue encontrar a tua energia por rapport. Ela consegue encontrar a tua energia à distância por sintonia energética. Então, olha só, já estou configurando aqui com vocês dois casos de vampirismo: a carência emocional, a carência afetiva e as pessoas que são muito desanimadas, né? Vamos um pouquinho mais a fundo nessa questão do desânimo das pessoas. Quando você quer motivá-las, né? Que energia que você está jogando nelas? Uma energia de impulso para que a pessoa tenha coragem e força para trabalhar, para conquistar alguma coisa, não é? Conquistar um novo trabalho, conquistar, sei lá, um amor, amizades, né? Sei lá o que está fazendo falta na vida da pessoa para o qual ela se mostra tão desanimada. Toda vez que você está ali impulsionando a pessoa, você está doando muita energia. Não é errado se isso for eventual, se isso não te fizer mal. Mas eu estou dizendo naqueles casos em que você nota que está havendo um desgaste seu, olha, gente, inclusive mental. Vamos falar de um outro tipo de vampirismo agora? Existem vampiros mentais, exatamente isso. O que é um vampiro mental? É aquele que o tempo inteiro quer que você tome decisões para ele. Então, aquela pessoa que todo tempo fala: olha,
o que você acha que eu faço da minha vida? O que você acha que eu faço com o meu relacionamento? O que você acha que eu faço na minha vida profissional, enfim, nos estudos, não é? É aquela pessoa que nunca decide nada por ela mesma, nunca decide nada sozinha. Essa insegurança, então vamos colocar assim, um terceiro tipo de vampiro energético, ou inseguro. O inseguro é aquele que o tempo inteiro vai acabar buscando em você o suporte, a segurança. E ao buscar em você a segurança, está roubando a tua energia. Porque às vezes, gente, você já doou demais e a pessoa quer mais e mais e mais, não é assim? E quando ela age dessa maneira, ela acaba roubando uma energia que é tua para você. Olha, gente, doar uma energia que é tua não é correto, não é ético para com você mesmo. Você está doando algo que é parte do teu equilíbrio fundamental. Não tem nenhum problema, eu sempre explico aqui, sermos solidários, sermos generosos, mas querer doar energia dessa forma não está correto. Então, quer saber um dos grandes pontos de erro que você comete? Chama-se dó. Ou dó, né? O sentimento de dó. Dó é um sentimento muito comum que as pessoas erroneamente tratam como se fosse um sentimento bom, né? Nossa, uma pessoa que tem muita dó é vista às vezes como uma pessoa muito bondosa, uma pessoa muito sensível. Não, uma pessoa que sente muito dó, muita dó, né? Muito dó, muito sentimento de dó, é a pessoa que normalmente ela tem muita culpa, ela tem muito medo de errar, ela tem muito medo de agir de uma forma e seja assim para ela em primeiro lugar e seja taxada de egoísta. Né? Primeiro lugar, eu digo, eu até tomo cuidado com esse termo, porque somos tão importante quanto, né? Temos que ocupar o nosso lugar, na verdade, nem o primeiro, nem o segundo, nem o terceiro. Mas você precisa aprender a se respeitar, você precisa aprender a se amar. Então, espero que fique do vídeo de hoje a dica: elimine o sentimento de dó. Dó é um sentimento nocivo para você que sente e para a pessoa que recebe. Para você que sente, você é vampirizado. E para a pessoa que recebe, ela enfraquece, ela vicia na sua energia, criando um elo entre vocês altamente obsessivo, altamente vampiro, não é? E o desejo nosso é que isso não aconteça. Então, está em você a solução desse problema, principalmente quando você assumir corajosamente as consequências, porque as pessoas podem não gostar da sua atitude, mesmo que ela seja 100% justa, ok? Gente, olha só, 3 vezes por semana, aqui no YouTube, terça, quinta e domingo. Se inscreva aqui no canal para você receber as notificações atualizadas de cada vídeo novo, ok? E se você curtiu, dá seu like aqui, faça seus comentários, a gente vai interagindo e vai conversando. Um grande abraço a todos vocês, até a próxima.